Voltamos a apresentar Bandeirada. Bandeirada de volta. Eu vou arrastar o abraço pro quarto bloco. Tá parecendo programa ao vivo que a edição não fica pronta a tempo, mas a gente tá atrasado. Vamos voar, que é hora de sexta marcha. O resumo do esporte a motor em sexta marcha. Sexta marcha de hoje vai começar falando de MotoGP. MotoGP. São duas coisinhas pra falar da MotoGP. Primeiro é que Marc Marquez vai pra Portimão. Se ele vai conseguir correr é outra história, mas ele vai para Portimão. Adversários, tremei, o 93 está de volta ao grid, né? E... é... eu fico pensando aqui nos coitados adversários, o que, que eles vão... tô imaginando esse instante. E... ao melhor estilo funk, acabou o caô, 93 voltou. Acabou a farra, né? Voltamos à nossa programação normal. Agora vamos ver como ele volta, né? Também tem isso. A notícia, outra notícia é o seguinte: o Red Bull Ring não vai fazer mudanças na curva 2 após aquele grave acidente de 2020 envolvendo Rossi, Morbidelli, Zarco, Vinales e todo mundo que quase se estrebucharam feio. A direção do autódromo diz que o local é seguro e que não há motivo para grandes reformas. Que o acidente foi um acidente pontual causado por um erro de piloto. Então não tem necessidade de mexer na curva. Também acho que não tem. Só dá uma reformada ali. Pontual ali. Sim, né, Zarco? Bom, próxima. Vamos. É, Copa Truck, vamos lá. Truck. Já que a gente está falando de solidariedade, tem uma equipe na Copa Truck que vai se unir a um hospital para conscientização do combate ao câncer. Se trata da equipe Iveco Usual Racing, né? Da empresa Usual Brinquedos, que vai se unir e será parceira do Hospital Erastinho de Curitiba. Em campanhas do hospital, várias campanhas, inclusive o piloto, né? O Djalma Piveta, que é o dono da Usual Brinquedos. Estampará. O microfone fica, Rodrigo. Estampará o seu. Sua marca no caminhão durante toda a temporada de 2020. Mais uma grande ação envolvendo esporte ao motor. Isso é muito bom. Vamos pra Indy. Ixi, Maria, agora tem coisa boa pra falar da Indy. Fórmula Indy. Porque tem casa pra transmitir a Fórmula Indy. Será a TV Cultura. Que já tem a Fórmula E, agora tem a Fórmula Indy, já tem equipe definida. Jefferson Kern será o narrador e o Rodrigo Matar será o comentarista. Equipe definida é muito bom, bacana, eles vão poder acompanhar. Vamos poder acompanhar na tela da cultura os novos carros do Tony Canaan e do J.R. Hildebrand, que foram revelados essa semana. Estarão no nosso... nas nossas redes sociais, vamos postar. O Hildebrand, inclusive, fazendo homenagem ao AJ Foyt, vai correr com o número 1 na corrida. A Ganassi, claro que cedeu tranquilamente o número 1, porque ele era de direito do Scott Dixon, mas o Dixon não usa a porra do número 1. Aprende com a Penske, caramba. Enfim, além do Hildebrand confirmado na Foyt, o Santino Ferrucci vai correr no terceiro carro da Ray Hall e estará nas 500 milhas também. Carlos Eric, alguma coisa da cultura rapidinho pra gente falar? Principalmente com o Rodrigo, né, cara? Principalmente a única coisa da cara. Cultura é, eu vou falar sobre isso no zero. Um ponto que eles precisam melhorar. E rapidinho, Rodrigo, teve testes também na pista de Indianápolis com a nova configuração de carro. Amiguinho, 29 dos 31 carros no mesmo segundo. Sim, o teste foi muito equilibrado. Teve Sebastian Bourdais liderando um dia, teve Conor Daly liderando outra parte do treino e uma panca muito forte do Rinus Vicky, que sim, acabou fraturando o dedo. Foto também, e teve uma foto que posso considerar a imagem da semana, que amiguinhos, quem viu a foto, a internet caiu. É, quem não viu, acesse os perfis do Bandeirada nas redes sociais, que eu já postei essa foto também. Diga, Eric. Nove pilotos, 14 rostinhos no Borg Warner. E muitos hambúrgueres. Fala, Eric.
negócio que eu ia falar também é que é o seguinte, cara, é bom ver o Rodrigo Matar de volta ativa, cara, depois de... Também. Sim, muito bacana, pra que ele aproveite bem essa oportunidade. É uma categoria que ele nunca comentou em TV, então vai ser bacana. Vai ser muito bom. Cultura, que é agora se torna a quarta emissora a transmitir a Indy. Aliás, quarta não, quinta, Band, SBT... Manchete também. Então são seis. Manchete barra Record. A Record já transmitiu, o SBT, a Manchete, a Band e conte-se também a Rede TV com a Champ Car. E outra coisa, teve uma época que passava a transmissão era dividida com a Manchete e com a Rede OM. Sim, Rede OM chegou a transmitir alguma coisa. Não, mas era assim, era uma retransmissão, na verdade. Sim. Então não conta. Quem fazia era a Manchete era quem mandava no terreiro. Vamos de turismo, povo, mas vou começar com o Endurance. Super GT abrindo o campeonato em Okayama. A corrida teve vitória do Kazuyo Shima e do Kenta Yamashita. Na segunda posição, Yuri Sekiguchi e Shotsuboy. Em terceiro, Ryo Hirakawa e Senna Sakaguchi. Na GT300, vitória brazuca, João Paulo Oliveira venceu junto com Kyoto Fujinami, eles que defendem o título da categoria e vão rumo ao bi. Aprende Aston Martin assim que faz carro, tá? Foi ele mudar para Nissan, ganhou o título de novo. Próxima prova é em Fuji, dias 3 e 4 de maio. Imagina como vai receber a categoria, sendo que o pódio foi só de Toyota. Ai, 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 ai. Turismo. Super TC 2000 em Córdoba. Vitória de Matias Rossi, o campeão voltou. Franco Vivian, que foi o pole, e Bernardo Laver completaram o pódio. Classificação do campeonato, Leonel Pernia é o líder com 52 pontos. Ele que é o atual campeão, né? Matias Rossi já foi campeão da categoria outras vezes também, claro, falando que o campeão voltou. Mas o Leonel Pernia é quem está defendendo o título e está liderando o campeonato com 52 pontos. Mais o Matias Rossi já aparece em segundo com 48. E o Agustin Canapino, que corre muito também, é campeão de tudo também por lá, 38 pontos. O Rubinho não correu essa prova, é o décimo com 10 pontos. Próxima prova, San Nicolás, dia 2 de maio. Eu não vou nem perder tempo com floreios e nós já vamos ligar agora o Personagens da História. Os grandes nomes do esporte a motor, agora no quadro Personagens da História. Personagens da História. Carlos e Eric, são vocês que vão falar do aniversariante de hoje. Ok, Rodrigo. Pô, começar os trabalhos então. Nascido a 12 de abril de 1942, este piloto completa nesta semana 79 anos. Com o apelido de Eulólio, Carlos Alberto Reutemann, nascido em Santa Fé, Argentina, onde por 11 temporadas correu na categoria máxima do automobilismo mundial, onde o ápice dele foi aquela temporada controversa de 1981, onde ele mandou as favas um tal de Alan Jones, que foi só o campeão em 80 e companheiro de equipe dele na Williams. E na Guerra das Vaidades, nos lados de Grove, um tal de Nelson Piquet correndo por fora e tipo, valeu, hein, gente? Continua brigando assim, hein? Mal sabia o Piquet, depois ele seria a vítima disso, mas tudo bem. Exato. Carlos Reutemann também teve passagem pela Ferrari e, putz, deu um azar do cão, né? Foi ele sair da... Ele que pegou o lugar do Lauda, né? Do Lauda em 76, fato. Sim, aí ficou até 78, saiu, George Scheckter chegou na equipe e foi campeão. Aí ele saiu da Williams, quer dizer, foi pra Williams, o Alan Jones acabou ganhando o título e o Reutemann esperava muito que fosse ser o homem em 81, né? O Alan Jones não queria aceitar isso, ele tentou na marra, os dois perderam o título, ele saiu da Williams, a Williams foi campeão com o Keke Rosberg. É de matar, né? Botafogo, mas se trata de... E falando desse modo Botafogo, só um detalhe. A primeira prova dele foi o GP da Argentina de 72. O cara me larga na pole. Vai liderando até quase o fim da corrida, onde um problema mecânico alija lá pra sétima posição. Mas ele
dominou, ele massacrou a corrida toda. Sim, e aí ele resolveu vencer no Brasil aquela prova teste em 72. Né? Por isso que fica aquela coisa de modo Botafogo. Gente, seguinte, pra resumir, eu vou falar o seguinte: é um cara que merecia um título. Sim. E também. É um dos grandes a não ter título. E também nunca é demais lembrar, ele foi, depois da carreira de piloto, ele também foi se enveredar pela política, né? Foi governador da província de Santa Fé. É. A região onde ele nasceu. Muitos problemas. Não foi um político muito exemplar. E pior, mesmo não exemplar, ele foi eleito por 2 mandatos, né? E hoje ainda, desde o fim do segundo mandato dele de governador, ele é senador também no país portenho. Eu ia completar dizendo que pelo menos ele arrumou os erros dele, né? Diferente de tanta gente que a gente conhece por aí. Sim. Cara, que bom que a gente pode homenageá-lo em vida. Exato. Só isso. E, cara, não somente a prova teste aqui no Brasil em 72, ele venceu o Brasil 77 e 78. Você vê como ele gostava aqui. Pô, a plaquinha clássica. Aqui. Plaquinha clássica, Jones Hoyt. Em 81. Exato. Que foi em 81, a plaquinha. Esqueci também, 81, verdade. A plaquinha é outro também. Momento que tem que escorar. Aí chegou na Argentina, aquela todo o autódromo de Buenos Aires com a placa Hoyt Jones, só pra deixar o australiano invocado pra dedéu. Uhum. E que depois ele tentou fazer as pazes com o Alan Jones, o Alan Jones mandou ele pra Cucuias. Pra não falar outra coisa, né? Ainda hoje os caras não se falam isso? Não. Que legal. Eles não querem saber. E nego veio me falar de Senna e Prost em rivalidade. Rivalidade foi essa. Essa é a rivalidade. Dura 40 anos. Senna e Prost é no telage. Dura 40 anos. Pô, vamos deixar de lado, né? Vamos enterrar o passado. Só se for enterrar no seu. Na linha mesmo onde vocês estão pensando. No cobre. No si. No cotovelo. É. Pô, e essa cara, homenagem era, que era o. Era um piloto também. Tanto que ele ficou pé da vida, onde ele falou assim, cara. Quando ele terminou a carreira, falou assim, meu, eu tô saindo porque eu perdi o título pro cara que limpou meu capacete. Pelo menos isso, né? Cara, quis zombar com a cala do seu Nelson Anjo, do seu Nelson. Eu ia falar do seu Souto Maior. É, ele tinha um certo ponto de empáfia também. Sim. Mas que pelo menos ele soube reconhecer, né? De novo, tantos Sobe. Outros até hoje pisam nos outros. Mas sim, não tiro o mérito de que ele merecia um título mundial. Sim, é um dos gigantes a não ter título. Você ia falar Nelson Ângelo, né? Eu ia engasgar no Ângelo. Eu falei, não, Ângelo é o filho. É. E o cara que andou muito bem, cara. Teve vitória em pistinhas legais, Interlagos, Mônaco, Long Beach. E um piloto muito agressivo. Na Sim. pista, não era piloto de ficar negociando, né, Prost? Latino, né, cara? É, tem diferença. O Williams já devia ter aprendido como lidar com isso. E fica a nossa homenagem ao aniversariante do dia, Carlos Reutemann. Não vai ouvir e nunca. Loli. Não vai ouvir nunca mais felicitaciones. E nós vamos pro intervalo, e né? Dale Loli. Oi? E Dali Loli. E Dali Loli. Ah, com certeza, Dali Loli. Isso aí até o fim. Vamos pro intervalo, pessoal. A gente já volta.